Este ano no Glorioso você vai conhecer o Vovô Branco, um dos personagens de Américo Alvarez, um dos maiores diretores, dramaturgos e atores que o Amazonas já conheceu. I think one of the things that's most special about the show this year is that one of our main characters is based on the history of Manaus. So we have Américo Alvarez who has created these two characters, a white grandpa and black grandpa. And for this year, white grandpa is making his famous return to the city of Manaus to direct the television show for the city. Américo Alvarez, que durante muitos anos manteve no Teatro Amazonas, na Rádio Rio Mar, na Rádio Baré, na Maloca dos Barés, um programa destinado à formação de artistas e a entretenimento das crianças e dos jovens amazonenses. O programa do Vovô Branco, que neste teatro, como em todos os outros palcos por onde esteve, foi sempre um programa educativo, de formação cívica, de educação social, de preparação da juventude e das crianças para o futuro. Ao mesmo tempo, era um homem extremamente caridoso, atencioso com as questões locais. Estava sempre atento, por exemplo, aos filhos dos ancenianos, que naquele tempo eram afastados das suas famílias e levados para um educandário, o educandário Gustavo Capanema, onde todos os domingos nós realizávamos os programas infantis para divertir aquelas crianças. E, muitas vezes, durante o ano, também na colônia Antônio Aleixo, para divertir, para distrair os pais dessas crianças. Houvesse qualquer tragédia na cidade, qualquer acidente de transporte, que era muito comum naquela época, dos fins dos anos 50, começo dos anos 60, lá estava o Américo, com o nosso grupo de artistas jovens, crianças e adultos, pessoas importantes da sociedade, que se transformaram depois em desembargadores, juízes, médicos, professores, musicistas, maestros, todos passaram pela sua mão. Desde o oratório do Colégio Dom Bosco até o Teatro Escola Amazonense de Amadores, o Teatro Amazonense de Comédia, que eram grupos que faziam a arte viver naquele tempo em que o governo era praticamente omisso. E nesses 3 anos, o espetáculo Glorioso passou por uma evolução. Hoje temos um show com elementos e características amazônicas. This year we have the first part of the show changes each year, the first act. And each year it's it depicts some part of life here in the Amazon. And so this year it's about a character who is actually a live person who lived, I think, back in the 1940s, 1950s, who was very much instrumental in bringing music to the children of the city. So that's brand new. And then there's some other things in the show that are new. We have maybe a little more singing this year than last year, but I think particularly the new characters in the show as well. It's a beautiful show. Up on the rooftop, reindeer bus. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little ones. O show é especial desde a concepção. Né, a gente realmente falar da história do nascimento de Jesus Cristo. É um momento especial, um momento em que todos estão prontos para rever a sua vida, as suas necessidades, na hora em que o amor ele aflora no coração de todas as pessoas. É um espetáculo que emociona, que mexe com todas as famílias, um espetáculo que é feito para as famílias, para as crianças, para os adultos, para as pessoas da melhor idade. Então as pessoas vêm aqui realmente para se emocionar, para lembrar e para ter bons pensamentos para o ano vindouro. E o concerto de Natal traz sempre isso. Celebrando o nascimento de Cristo e contando a história de Américo Alvarez, o Glorioso 2014 ainda reserva muitas surpresas. Ah.
One of the best things about being the TV producer and director is that I get to work with the great TV crew from here in Manaus, from Amazon Sat. This is our third year that we're doing the show, and we have three stages outside and inside in the opera house. We're going to cover the orchestra as well as the choir. We have 25 cameras this year. We'll be shooting it in high-definition television as well as also with a helicopter. There's a lot happening in the show this year. There's Herod's Operetta, which is fantastic. It's kind of new. We've never really done anything like that in the show before, so that's going to be wonderful. It's a great story this year, too. I know it's there's a lot of original music in it, so it's really based around Manaus and trying to make it much more centered around Manaus. Nesse terceiro ano de Glorioso, a gente vai ter um belíssimo espetáculo, três vezes superior aos anteriores. E quem está em casa e quem está aqui no Largo de São Sebastião pode ter certeza que o espetáculo vai ser inesquecível. A partir de agora, você é o nosso convidado especial a conferir a transmissão ao vivo do maior espetáculo de Natal da Amazônia. Glorioso 2014, uma história clássica de Natal. Oferecimento Manaus Ambiental.